recebendo muito cordialmente. Professor Jorge, simpático. É legal, hein? Mas o símbolo de quê? Da unidade? Muito legal, viu? Todo seu pai do Brasil tem símbolo? Não. Ah, aqui é uma fênix. Foi a criação do senhor? Da sua. Nossa. Da equipe, né? É inteligência emocional. Que modelo é esse? Esse aí é o... Que modelo é? Esse é o 145. É o 145. O estado está adquirindo 3 magnetos. Porque o 135, o torque era dentro do... Mas ele era... É uma inovação da aeroporto francesa. Eles criaram esse sistema Fenestron, que é o motor de caldo embutido. Ele diminui o ruído. Mas ele complica porque talvez ele tenha uma conexão, faz uma... Não, mas ele faz. Esse 135 que nós temos, ele é Fenestron. Já é um motor embutido. Para esse helicóptero aqui, 145, não vai ter problema, porque o motor de caldo dele é muito alto. Uma pessoa para bater aqui tem que ter quase 2 metros. Essa barra, a ponta dessa barra gira aqui, a ponta dela está 1,96 m de altura do sol. Então, a vista é muito afim. Só circular, né? Para bater. Planejamento. Aqui se trabalha a parte estatística, né, das ocorrências. Daqui se planeja o que nós temos que voar, aonde nós temos que voar, de acordo com os dados estatísticos da cidade. Quanto tempo aqui? Esse passado inferior? Tem inferior. Eles vêm a 1.500 para a maioria, isso aqui não é muito usual. Os Boeing, os grandes aeronaves, eles vão usar o espaço aéreo superior. Então eles vêm alto, mas é mais ou menos isso aqui. Então, já hoje somos 77 anos. É muito pouco. Eu também acho. O estado é muito progressivo e é muito cansativo o que nós falamos. Mas é aquela história, quando se faz com amor, dedicação, isso aqui é prazeroso. Eu também acho. E quando está difícil, se puder voar o dia todo, ele voa o dia todo. Quando eu estou de fora, vai me ensinar a voar dentro do carro. Aqui temos umas fotos aqui, né? Segundo centro, no centro. Aqui no centro da cidade? No centro da cidade, próximo à Praça da Estação. Onde é que vocês fazem a coleta d'água? Coleta d'água aí foi no mar. Que o local era próximo à Praça da Estação. Então, lá dentro da praia, coletava água. Dentro do sistema, né? Aí ele tinha jogado o cara, pensa que o cara na praia com tudo e jogou em cima de seis. Mas foi agora, né? Em cima de seis, né? Medalha de guerra? É, umas medalhas aqui que a gente recebe, vez por outra. Comandante, nome? Emerson. Onde é que é? Comandante, Major. Fique à vontade, a casa é do senhor aqui. Muito obrigado. Se precisar de alguma coisa, pode contar com a gente, tá bom? Eu quero só fazer um voozinho com o Nora. Pronto, abraço. Obrigado. Recostumando esse carro. Parte burocrática, recebimento, expedição de documentos. Esse aqui foi o helicóptero. Como a gente falou, cara? Não, era um de pouco. É um triatleta, seu Alberto. É, porque, por exemplo, eu faço a minha atividade de vez em quando. Porque por lá, quando eu vou, quero enjoar, imagina, acho que quer ficar mais relaxado ainda. Fica melhor. Tendência maior é adoecer, esse tipo de coisa. Estou vendo aqui, as salas são bem instaladas, tudo bonitinho. É, normalmente a nova estrutura da Sopoeta
deu essa condição, né, de trabalho. A sua opção aqui, qual é? Eu sou orientador da Santa Ensino e Instrução, nós coordenamos toda a parte de instrução da, de manutenção da CEOPAE, bem como coordenamos também o Centro de Instrução de Aviação de Segurança Pública do Estado do Ceará, CEASPEC, onde nós formamos pilotos privados e pilotos comerciais de helicópteros, curso prático. Mas esses pilotos privados, assim, o CEOPAE cobra alguma taxa? Não. Não é para civil, é para repartição de co-irmãs. Nós atualmente temos formado muitos pilotos de várias unidades da federação, dentre elas Amazonas. Mas são empresas privadas? Não. O senhor falou piloto privado. Piloto privado de helicóptero, mas porque nós temos piloto privado de helicóptero e pilotos comerciais de helicópteros. Ah, sim. Então é isso, não é porque é para privado, não. Ah, sim. Porque o curso chama piloto privado de helicóptero. Quer dizer que ele não é um piloto militar, mas ele trabalha numa repartição pública. Isso, ele pode ser policiais civis, pode ser policiais militares, bombeiros militares, certo? Tem que estar ligado à segurança pública. Uma média forma, assim, um ano para formar um comandante, um piloto? Comandante, não. Mas um piloto comercial, em um ano dá para ser formado. O que é o nosso comandante? Opa! Pô, é um maracanã, mano. É. A gente faz nossos briefings, nossas instruções. Que legal, cara. Tudo novinho, né? Ali um telão, pode fazer até uma teleconferência, né? Com a aeronave da universidade. Aquele DC-3 ainda tá lá, tá não, né? Tá. Ainda tá no mesmo cantinho? Ah, o comandante Aristão faleceu, né? Foi, eu sou. Vou ver aqui. Uma manutenção severa, né? Isso aí faz todo ano, uma dessa? Aqui é uma revisão 600 horas, se não me engano. 600 horas? 600? Todos os itens são vistos no manual de manutenção da aeronave. São checados, né? Excluídos, tratados. Ciclo coletivo, né? Manete de vazão de combustível, de chute-off, freio botão. Quando você acelera, você precisa estar também graduando o combustível? Então, combustível mais rico, mais pobre, é isso? Não, ela tem uma posição aqui que é a faixa governada. Na hora que você põe a manete na faixa governada, aí fica um governador assume. Então, quando você aumenta o passo, ele manda mais combustível, dá mais rotação. Quando você diminui o passo, ele corta o combustível e diminui a rotação do motor. Então, o sistema é automático. Ele fica em automático. Fica. Então, para que existir a outra opção, se essa opção é fantástica, está automático? Mas é para partida. A partida você vai controlando a vazão de combustível. Ah, sim. Atira no povo? Melhor salvar do que atirar. É. Nosso trabalho é mais compensado quando a gente salva, né? É quando salva. Que é a função da gente. Tem voar. Nosso lema, voar para proteger e salvar, né? Que legal, né? Esse tanque, meu amigo. Caramba, você sabe que o problema é pousar com muita força e pressionar isso aí, o papo é grande, né? Fica mandando bico pro posicionamento, né? Isso é fundamental, né? Agora ali, ó, você vê que parece os modelinhos da gente, né? A cabeça do robô, a transmissão ali, né? As partes dele, né? As partes móveis, fixas. Olha uma turbina. A turbina é aqui atrás, porque está carenada. Ali é o carro, né? Aqui, a transmissão para cá. Isso. E a transmissão para o torque? O vertical foi esse eixo, o escuro com o eixo. Isso aqui é o calcanhar de Aquiles, de todo helicóptero. O calcanhar de Aquiles. Essa porra, quando dá problema, isso aí. Aí é um adeus, né? Sem. Normalmente é muito baixa, né? E a caixa de transmissão traseira de 90 graus, né? Ela entra e passa os 90.
É como o nosso cardan. Nosso cardan funciona assim. Deixa eu avisar o detalhe, que tem um perfil de uma investida, né? Sim.